Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marcos do canal Fazendo as Malas, morando na Espanha. Eu sou a Lívia. E hoje nós vamos fazer um vídeo novo para vocês. Nós estamos aqui tá a Carla, tá a Dona Neuza aqui, tá a Ana Clara. Daqui a pouco a gente mostra para vocês. Nós vamos fazer um vídeo diferente, né? Isso é a ideia da... Carla. Da mamãe, né? E o que nós vamos falar hoje é sobre cinco fatos sobre... Cinco fatos do papai e da mamãe. Isso, hoje agora vai ser cinco fatos sobre o papai. Só que fatos do ponto de vista da Ana Lívia. Então, a Lívia vai falar coisas sobre mim. Cinco coisas sobre mim. Então vamos ver o que ela vai falar. Primeiro de tudo, não esquece de deixar seu like. De se inscrever aí embaixo se você não está inscrito. E o que mais? E apertar o sininho e compartilhar com todo mundo esse vídeo. Muito bem, em português é compartilhar. Muito bem. Ai, eu tossi. Então vamos lá. Primeiro fato, fato número um sobre o papai. Que eu gosto muito do pai. Ah, o fato número um é que você gosta muito de mim? É? Eu gostei muito desse fato um, merece um beijinho, vem cá. Muito bem, eu gostei desse fato um, vamos ver o resto. É, por que você gosta muito do pai? É porque você é lindo e maravilhoso e você é muito gênio. Lindo, maravilhoso e muito gênio? Que maravilha, isso tá saindo melhor do que uma eu imaginava. Filha assim? Fato número dois. Que eu gosto muito de você e você trabalha muito. Ah, que o pai trabalha muito? É, ultimamente eu tenho trabalhado bastante, né? Tô trabalhando 8, 10 horas por dia. Então, você tem toda a razão, né? Você queria que eu trabalhasse menos? Não? Você quer que eu trabalhe muito? Por quê? Porque você tá ganhando money. Mas menos mal que eu trabalho dentro de casa, né? Bom, menos mal. Então você me vê sempre, né? Que bom. Fato número 3. É que o papai é muito bom e às vezes ele me faz bolha de sabão. Olha, mas faz tempo que eu não faço bolha de sabão pra ela. E se ela lembrou disso, por quê? Você lembra de alguma vez que eu fiz bolha de sabão pra você? Não lembra? Então é mentira. Você contou um fato de mentira. Mas às vezes não me faz fazer. Eu acho que essa é uma cantada, muito hein? Bom, isso tá muito bom, tá muito bom. Eu acho que isso foi tipo um fato pedido, né? Fato número o quê? 4 agora? Fato número 4. Que o papai às vezes nos leva aqui pra comer. Ah, às vezes eu trago vocês aqui pra comer? É, nós estamos aqui no parque La Atalaya, né? Que é um parque... Atalaya! É um parque natural aqui. Então esse é o fato número 4. E agora capricha no último, hein? Fato número 5. Que o papai faz umas comidas muito boas. Gostei desse fato 5 também. Eu não sei, é boa a comida que eu faço? É muito boa, mas que interessante, né? 5 fatos e nenhum negativo. Que bom, né? Isso é muito bom. Quer dizer que eu sou uma pessoa muito... gênio. Fantástico, genial e um gênio. E dos fatos que você falou, das comidas que você falou que eu faço, qual é que você mais gosta? Qual é a comida que o papai faz que você mais gosta? Tem uma mosca chata aqui. Macarrão. Acho que macarrão. Macarrão? Macarrão com molho branco. Pizza não? Bom, também. Bom, eu também gosto da sua pizza do Brasil que você fez assim. Ah, que eu jogava massa pra cima? É verdade. Eu vou fazer você nunca mais fez? Pode falar, por que que não, cara? Pode falar. Você nunca mais fez? Fiz faz um mês e meio, 2 meses. Faz uns 2 meses. Acho que a comida favorita da Lívia é o peixe. Não. É o pescado, não? Bom, esses foram os... 5 fatos. E eu gosto de um peixe, mas eu já não como. É, ela gosta de um peixe, mas não come. Então, se você gostou desse vídeo, 5 fatos do Papai Visão by Lívia, deixa o seu like. E se... aperta o sininho que não tiver inscrito. Que se inscreva. Muito bem. Tchau. Tchau.